Bom dia, que Deus te abençoe poderosamente. Deixa eu te entregar uma palavra reveladora de Deus nesse instante. E eu quero ser um profeta orando com você e por você. O salmista diz no Salmo 30, no verso 5, que o choro dura uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Nesse tempo que muitos têm vivido as suas tempestades, as suas lutas e os seus percalços, o choro representa um tempo e um período ruim de suas vidas. No entanto, eu quero ser um profeta de Deus hoje na tua vida e digo a você, vai passar muito em breve. Esse choro é apenas um período. Eu sei que não necessariamente muitos estão chorando, mas esse choro que o salmista aqui se refere é um período ruim, um período de dificuldade, de lutas, sejam lutas em casa, lutas nas finanças, em qualquer outra área, cada um enfrenta as suas lutas. Mas eu quero te dizer que essas lutas vão chegar ao fim. Depois de uma tempestade, pode ter certeza que o sol começa a brilhar. Então, o que você está vivendo hoje não vai se perdurar por muito tempo. Você contemplará a alegria. O tempo de choro vai acabar. Então, você viverá o tempo de alegria no Senhor. O que tem perturbado a tua alma? O que tem afligido o teu coração? Eu quero, em nome de Jesus, neste dia, abençoar a tua vida pelo poder do nome de Jesus, pelo poder da oração. Deus me colocou aqui como instrumento, como um servo e um profeta dele para falar o teu coração. Fique em paz e descanse. Aguente só mais um pouquinho esta tempestade e esta luta, porque logo então você verá o sol brilhar para a sua vida. Apenas creia e confie no Senhor. Receba esta palavra no teu coração e eu quero nesse instante orar com você e por você. Se ainda não me conhece, eu sou o pastor Cristiano Leal e este é o canal Palavra Online, um canal de Deus para a tua vida. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu quero te convidar, já se inscreve agora mesmo e ativa o sininho, pois todos os dias eu tenho algo de Deus para te entregar. Então não perca tempo e já se inscreve aqui no canal. Clique no joinha e escreva aqui nos comentários o teu pedido de oração, o teu nome, fale para mim de onde você está me assistindo. Vamos deixar a nossa palavra do dia? O sol brilhará depois desta tempestade. Escreva isso e profetize isso para a tua vida, em nome de Jesus. Eu quero agora ser um profeta de Deus na tua vida. Senhor Deus de poder e de graça, o Senhor me chamou para abençoar pessoas. O Senhor me chamou para ser boca do Senhor na terra. E eu quero colocar este homem, esta mulher, agora em tuas mãos pela oração. Meu Deus, vai tocando. Meu Deus, tem pessoas que nesse instante estão me assistindo e estão chorando. As lágrimas descem do rosto. Eu posso ver isso porque eu estou vendo de uma forma espiritual. Eu não estou na casa da pessoa, eu não estou perto da pessoa, mas eu vejo lágrimas descendo do rosto. Meu Deus, em nome de Jesus, eu quero ser profeta do Senhor e digo a esta pessoa que o Senhor enxugará estas lágrimas, que o Senhor derramará da tua graça e do teu poder, que estas são as últimas lágrimas. Virá um tempo onde a alegria inundará este coração. O choro dura uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Meu Deus, existem coisas que precisam ser tratadas na vida deste homem, desta mulher. Meu Deus, coisas dentro de casa e coisas fora de casa. Meu Deus, propósitos e desejos do coração. Mas agora, eu quero em nome de Jesus abençoar, ser profeta do Senhor na vida desta pessoa que ora comigo, que recebe esta oração e que em nome de Jesus recebe o poder do Senhor,
que caia por terra as investidas do diabo contra a vida deste homem, as investidas do diabo contra a família deste homem, contra a família desta mulher, contra esta casa, contra esta vida, em nome de Jesus, amém e graças a Deus. Olha, que Deus abençoe tua vida, me dá um minuto da tua atenção, eu quero pedir a você, seja um patrocinador do projeto Amor ao Próximo. Esse projeto atende mais de 1000 pessoas todos os meses. Todas as segundas-feiras nós levamos pães, alimentos, de forma geral, para moradores de rua, pessoas que estão nos hospitais como acompanhantes. E eu quero te pedir, em nome de Jesus, apoie este projeto com qualquer valor. Não importa se é valor grande ou se é valor pequeno. O que importa é que você faça isso com todo o teu coração. Pastor, eu vou ofertar R$1 para ajudar, porque é o que eu posso. A Bíblia diz que cada um contribua segundo propôs o seu coração. Então, em nome de Jesus, contribua com esse projeto, tá bom? Se você quiser conhecer esse projeto, entre em contato conosco pelo WhatsApp e diga, pastor, eu quero conhecer o projeto, tá bom? Amanhã eu tenho uma nova palavra de Deus para o teu coração e eu quero te pedir também, compartilhe essa oração e abençoe outras vidas. Vou ficando por aqui, Deus te abençoe, um forte abraço e até a próxima.